fala que às vezes sofreu. Não é pessoal, é só o efeito das mil. Gata, me desculpa, mas eu gosto da bagunça que parece a minha cama, mas é minha vida. Se eu falo que tenho uma vida tranquila, mas essa rotina... Faz a porra! Olha o frente! Vai esse cara no trem! Vai esse cara no trem! Todo mundo faz a porra! Olha o frente! Vai esse cara no trem! Vai esse cara no trem! Eu quero ver! Eu quero ver! Sangue! Eu quero ver! Quero sangue! É melhor acender o flash, que essa aqui é a parada. Não vai arrumar nada. Flash, outro velocista na quebrada. Mas eu vou te explicar, que umas ideias que agora cê capota. Eu ganhei a medalha olímpica de ouro por dar fuga dos bota. Aí eu nem tô falando que eu tenho um robozão, nem tenho falando um motor V8. É que eu corro com a minha própria perna, mesmo se um dia eu ficar afoito. Quanto tempo eu treinei pra minha voz não falta nunca mais. Quanto tempo eu dediquei pra que vocês escutassem sua paz. Aí que saísse da minha boca que emana, mas guerra não quero mais. E esse cara aqui jaz, um cara que pensa e sonha demais. Sonho demais, amigão, e agora eu vou te matando. Eu vou morrer lutando, tô sonhando demais. E hoje eu tô realizando. Você é o velocista da quebrada. Na rima só você caminha. Eu sou o Flash e você sabe tá. Você não passa de uma cópia minha. Sabe que agora você vai morrer. Por isso que agora você sabe que o freestyle eu tenho desgosto. Amigo, se você for com a informação, vai no posto. Savitar é a prova que o seu maior demônio tem seu próprio rosto. E aí, como é que vai fazer? Desculpa cuspir na sua cara. Você sabe que agora eu faço freestyle que é um mero detalhe. Amigo, hoje você toma punchline e vai morrer para a gusparada do reptile. E aí? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do NL do Pre! Muito barulho pra quem gostou das rimas do Neres! Neres 1-0 e tudo que vai! E aí, Caldeirão, esse vai ser o último round, certo? O batalha com o beat na faixa. O terceiro round, o monstrão aqui vai fortalecer no beat na flauta. Ai, é isso. Ai, receba. Ai, geral, levanta as mãos. Cadê o Flávio, certo? Bora. Cadê o Flávio, rapaziada? Não, já era. Já foi. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hippie! Hoppe! Hippie! Hoppe! Essa cultura de improvisação! Barulhos é o Caldeirão! Barulhos é o Caldeirão! André! Pega, pega! Caralho! Bota porra! Falar de favelado e de maloqueiro, né, Dopré? Sabe por que uma parada agora cê vai se foder? Porque olha no fundo do meu olho, olha o cara que vai fazer você morrer. Essas ideias não vai contar teu favelado, tão favelado quanto você. O beat do terceiro round vai ser na gaita. Sabe que eu faço rap de fato e agora, mano, eu mando rimas boas. Eu vou ganhar essa porra pela minha coroa, amigo. Não vai precisar, infelizmente veio à toa. Porque o maior grito é do sofrimento. Cê sabe que eu faço o que fala aqui dentro. Eu inverti a palavra. Desculpa, meu freestyle é uma arte abstrata. O parceiro que veio fazer o beat veio à toa, essa é a tortura. Vem aí pra mim rimar contra o beat. Ninguém veio à toa se foi pela cultura.
papo assim. Se você é favelado igual eu, não devia achar o meu papo ruim. Tá cuspindo na minha cara? Olha quanto que eu tenho em guitares. Olha quanto eu salvo de lares. Trouxe freestyle até na Salivares. Cândula, cê é cândula. Cê não vai pegar, pode pá. Você tá cuspindo na minha cara. Umas ideias vou te explicar. Eu não vou cuspir na sua não. Sabe por quê? Que eu sou sagaz. Falta de respeito, depois pede desculpa. Depois que inventaram o sorry, ninguém morre acompanhar. Amigão,
Você falou que eu sou a mula, eu leio a bula. No freestyle eu que sou o Lula. Um salve pro Greco, aqui cê manda mal. É o bonde do PT, nós é putaria total. É putaria total, meu bem. Só que nós é o major rock and roll, porque aqui love não tem. É só eu não falei de mula, mas eu vou além. Não fala de mulata, sabe por quê? Acabou os seus versos, ó, você passou. Você próprio na rima se forjou. Amigo, eu faço direito. Não é o beat de cachorro e você, porque o beat tá perfeito. E aí, família, de verdade, atenção, o bagulho é a final, mano, terceiro round, mas antes desse grito, vou pedir um grito geral pra todo mundo que tá presente nessa terça-feira, mano. Falou lá no começo, dá atenção nos moleque, deposita sua fé e seu grito aí no quem você achou que ganhou, que isso aqui é importante pra caralho pros moleque. Aê, quem começou? Aê, muito obrigado por todos vocês presentes. Do Prezinho começou, vamos por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Dopré! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Nere! Sabe quando eu vou pra minha goma com esse peso na consciência? Nunca! Levanta uma mão e segura pro Nere do Pre, certo? Família! Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 50, 55 mãos pro Doprezinho, certo? Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Neres. Só uma mão e segura, Caldeirão. É isso, família.